Mais testes do novo coronavírus devem chegar a Santa Maria nos próximos dias. Isso porque o estado do Rio Grande do Sul recebeu um lote de 25 mil testes rápidos sorológicos do Ministério da Saúde para identificação da doença. Esses testes vão ser distribuídos aos 497 municípios do estado, a partir de quarta, 15 de abril. Cada caixa contém 20 testes individuais, e os municípios gaúchos receberão os kits de acordo com a população e o número de casos confirmados. Santa Maria receberá aproximadamente 12 kits, totalizando em torno de 240 testes. A prioridade do exame serão profissionais da saúde, da segurança e do sistema penitenciário. Para a realização desses testes rápidos, é necessária a coleta de apenas uma gota de sangue, e o resultado fica pronto em até 20 minutos. Mais informações você pode obter através do www.estado.rs.gov.br. TV Câmara, a tela da cidadania.